Alô, minha nação forrozeira, eu sou Evandro Vieira, da banda Leone Forró, a Pegada da Fera. Estou passando por aqui para mandar um alôzaço para uma grande figura do meu Ceará e de todo o Brasil, Rafinha Silva, o divulgador moral da NET. Meu irmão, você é o cara. Valeu, Rafinha, um abraço, meu irmão. É nós, estamos juntos, Leone Forró, a Pegada da Fera. Valeu!